irmãos, boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais uma doutrinária virtual promovida pelo PROSEBEM. Agora muito especial para todos nós, porque estamos em comemoração pelos 43 anos da nossa amada Casa de Oração. E hoje nós temos um palestrante maravilhoso, que é o Severino Celestino da Silva, nascido em Alagoa Grande, na Paraíba, espírita há mais de 40 anos, professor, pesquisador, escritor e expositor, defende o Espiritismo à luz da Bíblia, além de ter estudado toda a obra de Allan Kardec e pesquisadores contemporâneos. Então, nós já sabemos que será muito rica de conhecimentos essa palestra e que esses ensinamentos e essas reflexões serão muito valiosos para fazer morada em nossos corações. Então, nós agradecemos desde já nosso irmão Severino por presentear todos nós com essa doutrinária maravilhosa. Que o Mestre Jesus, meu irmão, possa continuar abençoando sua jornada com muita luz. Vamos começar? Olá, meus queridos amigos do Pronto Socorro Espiritual, Dr. Bezerra de Menezes, aí na cidade de Aracaju. Eu estou aqui muito feliz por esta oportunidade de estarmos aqui para conversar com vocês a respeito do aniversário desta casa, que quando um centro espírita aniversaria, acho que aumenta a sua responsabilidade, acho que ele começa a despertar e entender o seu papel maior de servir a causa do Cristo. Por isso, eu gostaria de falar um pouco sobre a importância da Casa Espírita, comparando-a com a fundação do primeiro Evangelho no Lar, que o Cristo realizou ao curar a sogra de Pedro na sua casa em Cafarnaum, dando por inaugurada a sua missão do seu ministério na Galiléia, e assim inaugurando a primeira semente do Evangelho. Falo para vocês que eu já estive na casa de Pedro, em Cafarnaum, onde Jesus realizou essa proeza, que o doutor Bezerra de Menezes, um dos seus seguidores maiores, o apóstolo do Brasil, na sua atitude de mestre, de médico da espiritualidade, atendendo os nossos perispíritos manchados e inflamados pelas nossas inadvertências do passado e até do presente. Mas nesse ar, nesse clima de aniversário desta casa, deste pronto socorro, nós gostaríamos de fazer um paralelo entre a casa espírita e o papel do Cristo, que Jesus, inaugurando o seu evangelho no lar, na casa de Pedro, naquela época, ele colocou para nós, na verdade, uma responsabilidade muito grande. Porque nós hoje somos sucessores naturais desse processo magnífico que Jesus iniciou ali em Cafarnaum, no seu ministério de luz, iniciando e realizando o que falara o profeta Isaías, chamando Cafarnaum de terra de Zabulom e Naftali, porque ali ficavam as duas tribos do filho de Jacó. Desses dois filhos de Jacó, Zabulon e Neftali, e nós vemos assim um paralelo entre essa profecia de Isaías e a realização do Cristo naquele lugar de tanta luz, porque Isaías diz: Tu, terra de Zabulon e Naftali, sobre ti descerá uma luz. O povo que vivia em trevas sentiu a luz que iluminava, que é Jesus, essa luz bendita, protetora, iluminada, que Emmanuel diz na sua obra, A Caminho da Luz, que Jesus é a luz do princípio. Em suas mãos misericordiosas repousam os destinos da humanidade. E nós, copartícipes que somos deste processo de amor, temos que sintonizar com o Cristo, porque ele realizou um processo, um projeto, uma realização magnífica, junto com aquele grupo que ele escolheu ali perto de Cafarnaum, de 12 homens, simbolizando os 12 filhos de Jacó e as 12 tribos de Israel. E assim ele fortaleceu as raízes de um projeto
que marcou época, que dividiu o tempo, porque chegava entre nós o modelo e guia da humanidade, como diz a questão 625 do Livro dos Espíritos. Mas esse homem, ao realizar o seu processo na Galileia, na Samaria, ele chega a Jerusalém. Em Jerusalém ele é crucificado. E a crucificação de Jesus foi um gesto, foi um ato que os discípulos não esperavam. Eles, pela convivência que tinham com Jesus, pela alegria que os envolvia de ver Jesus um vitorioso, curando, assistindo, purificando leprosos, fazendo cegos voltarem a viver, aleijados a caminhar. Além de pregar o amor incondicional, a afabilidade, a doçura, a reforma interior, e trazendo o grande consolo, eu vim para que todos tenham vidas, e não se perderá nenhuma das ovelhas que o Pai me confiou. O projeto de Jesus, para quem era encarnado, aqueles homens sem cultura, grande maioria, sem capacidade de tarefa e de trabalho, aprendem que Jesus não escolhe os capacitados, mas ele capacita os seus escolhidos. Então eles partem para a felicidade maior de seguir Jesus, aprendendo com ele, vivendo com ele e se achando todos bem preenchidos com aquele homem vitorioso que Pedro revelara a Messias lá em Cesareia de Filipe, quando Jesus pergunta quem dizem os homens que eu sou, ou quem dizem os homens que é o Filho do Homem, Pedro identifica como Messias. Mas tanto Pedro como os outros não aceitavam a ideia de um Jesus que guerreiro, herói, quando eu falo guerreiro, guerreiro do bem, vitorioso da doença, da dor, da viuvez, da orfandade, que como se Jesus fosse o grande libertador da opressão romana que os envolviam, mas Jesus morre na cruz. E a perda desse líder causa nesses homens uma depressão, uma tristeza. Eles ficaram inconsoláveis. Eles se dissiparam, como Jesus já tinha dito, que eles iriam, as ovelhas iriam ser desgarradas, que eles iriam sofrer na mão dos dirigentes, mas que eles não se preocupassem, porque ele estaria com ele. E quando eles pensaram que aquele homem foi derrotado pelo imperador romano, Jesus começa a mostrar para eles que a morte existe, mas os mortos não. E ele começa a aparecer. A primeira escolhida para isso foi Miriam de Migdal, ou Maria de Madalena, que foi a primeira que Jesus apareceu para divulgar aquela alvíssara notícia de que Jesus não havia morrido. Ele estava ressurreto, estava muito mais vivo do que antigamente. E aquele cordeiro derrotado volta como o leão vitorioso, lá do Apocalipse de João, o leão de Judá, vitorioso. E aqueles gestos, aquelas mensagens periódicas de Jesus aparecendo a Maria de Migdala. Depois, a Tadeu e Cleófas ou Simão na estrada de Emaús, confortando-os, aquilo foi despertando nos seus discípulos uma confiança. Agora ninguém poderia mais tirar a vida daquele que voltara dentre os mortos vitorioso. Isso foi levantando o ânimo dos seus discípulos. Foi assim que ele foi aparecendo, confortando, consolando, porque é primeiro o grupo, os dois que ele aparece na estrada de Emaús. Ele traz uma mensagem positiva de amor, de vitória, de luz, que eles estavam muito deprimidos, porque quando Jesus se aproxima deles, eles nem o reconheceram. E disseram: você, por certo, não passou em Jerusalém. Por quê? Mataram o nosso Senhor. Você não soube dessa notícia, mas já é tarde, fica conosco. E Jesus entra para jantar com eles. E no partir do pão é que eles foram conhecer Jesus. Porque eles imaginavam nunca que daquela forma um homem que fora crucificado aparecesse daquela forma vitorioso. E isso foi sendo divulgado entre eles. O projeto de Jesus foi muito perfeito nesse sentido. Porque através dessas aparições,
ele foi levantando o ânimo deles em vários lugares. Depois dele aparecer a Madalena, a primeira, depois eles aparecem os dois na estrada de Emaús, e depois ele aparece aos 10, porque Judas já não estava mais entre eles, mas, e nem Tomé estava presente. E aí causa uma revolução, porque aqueles a quem Madalena levara notícias, Maria de Madalena chegou entusiasmada e foi, coitada, desacreditada, sobretudo por Pedro. Mas aí, quando Jesus aparece aos 10, sem Tomé, eles acreditaram, passaram para Tomé e Tomé não acreditou. Mas Jesus não se preocupou com isso e voltou e apresentou entre eles e com Tomé, trazendo a lição de que bendito aqueles que não viram e todavia creram. Isso deixa dentro de nós um conforto muito grande, meus queridos irmãos, do pronto-socorro do Dr. Bezerra de Menezes, de que a gente precisa acreditar num momento como esse, que a pandemia nos convoca a acreditar nas promessas do Cristo de que não nos deixaríamos só, nos deixaria só. Estaria conosco até a consumação dos séculos. E de aparição em aparição, ele apareceu durante 40 dias. A última aparição foi no Monte das Oliveiras, lá no alto. Ali nós temos hoje uma igrejinha construída pelos otomanos. Está lá só uma marca do local onde Jesus foi visto pela última vez, deixando com eles um conselho. Vão ao lugar de sempre. O lugar de sempre era onde eles se reuniam em Jerusalém, o cenáculo, onde Jesus lavou os pés do discípulo, onde Jesus mostrou nesta humildade que quem quiser ser o maior, seja o servidor de todos. E ali ele deixa a lição da humildade. Ali ele realiza a última ceia com eles. Ali ele promete o Consolador e ali ele fala da negação de Pedro e da entrega de Judas. Tudo aconteceu ali. O cenáculo em Jerusalém, que diz os estudiosos, é a casa que foi de João Marcos, filho de Maria Marcos, o evangelista, ali é onde está a semente da implantação do Evangelho, da mensagem libertadora do Cristo entre nós. E da mensagem da promessa do Consolador. Tudo aconteceu no cenáculo. E quando Jesus diz vá ao lugar de sempre, é porque na semana seguinte se comemoraria 7 semanas da entrega da Torá de Deus, ou como diz Emmanuel, das mãos dos emissários do Cristo no Sinai, Moisés recebe a primeira revelação. E é com 7 semanas depois, eles comemoram, depois da Páscoa, porque esse recebimento da Torá no Sinai foi 7 semanas depois da libertação do Egito, que representa, que se comemora a Páscoa, a libertação do povo hebreu do cativeiro do Egito. E ali, aonde eles tinham comemorado essa vitória do povo hebreu sobre o faraó do Egito, acontece a celebração do recebimento da Torá. Mas Jesus disse aos seus discípulos que eles fossem para lá para comemorar a festa do Shavuot, ou 7 semanas depois da Páscoa, depois da sua crucificação, e 40 dias, ou 49 dias, depois das várias aparições que eles tinham presenciado, e muitos já estavam convencidos, Pedro e João já pregavam no próprio templo de Jerusalém que Jesus era o Messias, porque foi ali no cenáculo, na comemoração dessas 7 semanas, que Lucas chama do Pentecostes, que ocorre o chamado conhecido fenômeno da volta do Cristo sobre aquele povo do mundo inteiro, medos, egípcios, pastos, gente da Capadócia, de Roma, do Além Jordão, da Turquia, do mundo inteiro, diz o livro de Atos, capítulo 2, para quem quiser conferir, pessoas do mundo inteiro, e Jesus agora não aparece mais ressurrecto em perispírito, mas numa forma de fenômeno, um fenômeno prometido através do profeta Joel, do capítulo 3. Depois disso,
derramarei do meu espírito sobre todo ser vivo. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão. Vossos jovens terão visões, vossos anciãos terão sonhos, e eu derramarei do meu espírito sobre todo o trabalhador e a trabalhadora, sobre o escravo, o vede, o evede, todo escravo e toda escrava. E ali ocorre um fenômeno de efeito físico narrado no livro de Atos, cumprindo-se a promessa que Jesus enviou através do profeta Joel. E Jesus vem mostrar àquele povo que ele mais uma vez estava derramando sobre eles a centelha do seu próprio espírito ressurreto, implantando ali, simbolicamente, a primeira reunião mediúnica, comemorando sua partida, comemorando a semente da inauguração do Evangelho para uma nova era. E ali, meus irmãos, foi implantado por Jesus a primeira comunidade do cristianismo primitivo, dirigida por Tiago, seu irmão, por Pedro e por muitos outros que eram seus discípulos, que agora se transformaram em apóstolos, porque quando o fenômeno ocorre, as pessoas começaram a entender aquela xenoglossia, porque todos mediunizados, seus 12 que foram vistos descendo sobre ele, sob forma de línguas de fogo, porque naquela época ninguém conhecia LED, ninguém conhecia a lâmpada branca, conhecia o fogo. E eles foram vistos em forma de línguas de fogo, ou seja, foi visto de uma forma de efeito físico, a energia espiritual descendo sobre todos eles, um fenômeno mediúnico universal, implantado agora com a volta do Cristo, que ele já tinha dito lá em Cesareia de Filipe, que todos veriam misto antes, muitos dos que estavam ali, antes de morrer fisicamente, naquela época, presenciariam o retorno do Filho do Homem como vencedor, o reino dos céus entre nós. E aí ocorre na ressurreição, com a sua volta vitoriosa, e ocorre no Pentecostes, com a implantação desse fenômeno maravilhoso, mediúnico, universal. E para nós espíritas, simbolicamente, Jesus criava o primeiro centro espírita, primeira reunião mediúnica que marcava o começo de uma nova revelação. A primeira veio com Moisés, a segunda com ele. E agora, depois de realizada a sua campanha, o seu projeto, ele que prometeu um consolador, que viria relembrar o que ele ensinou, ensinar coisas novas e continuar conosco até a consumação dos séculos, estava acontecendo ali no cenáculo em Jerusalém, na cidade de Davi, seu antecessor, aonde os patriarcas Abraão, Isaac, Jacó, Davi, Salomão e todos viveram a espiritualidade da tribo de Davi, ali no Reino do Sul, ou Reino de Davi, ou Judá, ou cuja capital era Jerusalém. Então nós temos aí simbolicamente a implantação desse primeiro centro espírita oficial. E diz a história, fala Emmanuel em A Caminho da Luz, que Pedro vendeu tudo o que tinha e se mudou para Jerusalém. Ali se implantou a primeira comunidade, que em hebraico se chama kahal, que o grego se chamou de eclésia. Mas não o prédio. Kahal em hebraico e eclésia em grego não é um prédio. É uma repetição do salmo que diz: Hinei matov umanai, shevet achim gam yahad. Como é bom e agradável, irmãos unidos, sentados e unidos no mesmo objetivo. Então era isso que estava acontecendo. Isso é uma comunidade, isso é um núcleo. Por isso que a gente, os teólogos, têm o vício de dizer que João, o evangelista, o prisioneiro de Patmos, com o Apocalipse, ele fundou 12 igrejas da Ásia Menor. Não, ele fundou 12 comunidades, aquelas de quem ele recebeu psicografada 7 cartas
trazida pelo próprio Cristo, que o escolheu como grande médium para essa tarefa tão digna, tão nobre, de psicógrafo do próprio Mestre agora no mundo espiritual. Como diz Emmanuel em A Caminho da Luz, João foi convocado ao mundo espiritual para receber do próprio Cristo a revelação através de um fenômeno dito por Kardec de desdobramento mediúnico. Aquela gruta de Patmos, onde nós estivemos já umas 3 vezes, fica 8 horas de Atenas, aonde você chega ali, só chega de navio. Ali você encontra uma paz inesquecível, um ambiente assim magnífico. Ali João foi o Chico Xavier de Jesus, recebendo, ditando e Prócoro, seu assistente, anotando. Você chega na Ilha de Patmos, você vê tudo isso de uma forma muito forte. Chamam João lá, João, o teólogo, é o nome que se dá. E ali nós temos reunido mais um fenômeno explicado por Kardec na Gênesis e por Emmanuel em A Caminho da Luz, esse fenômeno magnífico dessa energia, desse intercâmbio entre o mundo espiritual e o mundo material, que começou no Pentecostes, que é uma palavra grega colocada por Lucas, penta, 50, costes, dias, 50 dias. Mas, na verdade, comemorava-se as 7 semanas do recebimento da primeira revelação. Jesus trazia a segunda e implantava a terceira. Magnífico esse cenáculo, porque é ponto de convergência entre as três revelações. E nós que vivemos hoje essa história, nessa comemoração do pronto-socorro do meu grande amigo espiritual, admirado por mim e sempre necessitado e submisso à sua vontade, o apóstolo inesquecível e indispensável ainda hoje ao Brasil, auxiliar de Maria de Nazaré, trabalhando contra os suicídios e assistindo a todos nós nesta pandemia, nosso grande Dr. Bezerra de Menezes. Então, a comunidade de Jerusalém, a primeira reunião foi implantada. Ali começou-se a viver uma época diferente. Aquele grupo não tinha nada de si. Reuniam-se todos no mesmo objetivo, como eu já falei, no mesmo kahal em hebraico, ou eclésia em grego, para atender às necessidades daquele povo. Aquele grupo, curiosamente, não tinha evangelho. Eles viviam da lembrança física, saudosa e sentimental, profundamente todos envolvidos por ela e do Cristo. O evangelho que eles viviam ali era a lembrança de tudo que Jesus mostrou a eles como fazer: curar, perdoar, ensinar, auxiliar, afabilizar e servir, que é o grande verbo do cristão, porque Jesus diz: eu e Deus, eu e meu Pai servimos até hoje. Todos traduzem como trabalhamos. Mas quem trabalha tem salário, quem serve não tem salário material. O salário é espiritual. E Jesus, como judeu, conhecia tudo isso. Pregava como Paulo pregou, como tantos outros pregam, como Chico Xavier deu exemplo. Como Kardec diz no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 6, que Jesus e seus discípulos, ainda que pobres, nunca cobraram nada pelas suas curas e pelas suas assistências. Devemos imitá-los sempre. E a casa espírita é uma continuação natural daquilo que a gente revive agora com vocês, do que Jesus realizou em Jerusalém. Nos bairros pobres, como diz Schollenhauer, um grande biógrafo de Jesus, judeu, as boas obras sempre sobre Jesus são judaicas, por incrível que pareça. Ele não tem antissemitismo com Jesus. Todos o admiram. Conta a história de um conterrâneo. É orgulho contar para eles tudo isso. Então, meus irmãos, ali, naquele campo, eles reuniam-se, oravam, dividiam tudo que tinham, recebiam pessoas de todos os cantos e atendiam os caídos da estrada. Esse é o papel da casa espírita: imitar
o cristianismo primitivo, que foi um cristianismo vivido pelos discípulos no primeiro século, que é chamado cristianismo apostolar ou apostólico. Era apostólico o primeiro século, narrado por muitos historiadores, o segundo e o terceiro, até o quarto. A partir do quarto século, perdeu-se a cristalinidade e a pureza desse evangelho, que encontra-se hoje sob a supervisão da espiritualidade do Dr. Bezerra e de muitos outros espíritos amigos, Mael, Elílio, Hilel, todos escolhidos por Jesus para o coração do mundo, pátria do Evangelho, e sobre a égide mais direta do Dr. Bezerra de Menezes, temos a responsabilidade e o papel de ressuscitar esse cristianismo primitivo, cristalino, puro, social, da caridade material e espiritual, do respeito, do amor. A história do primeiro século é belíssima, porque entra aí muita gente importante. Estevão é convocado para ser o grande suporte desse papel do Cristo entre nós. Nós temos Abigail e temos o próprio Saul, ou Saulo de Tarso, que foi, como diz Jesus a Ananias, um instrumento do alto, escolhido desde lá. Ele não foi discípulo de Jesus, ele foi apóstolo. Ninguém conhece Paulo como discípulo. Os discípulos do Pentecostes transformaram-se em apóstolos, porque aprenderam com Jesus e agora estavam praticando aquilo que aprenderam na convivência com o Mestre. Paulo de Tarso, não. Paulo nunca viveu com Jesus, não foi chamado, não foi escolhido como os 12. Ele foi chamado não por Jesus encarnado, mas pelo Espírito de Jesus no mundo espiritual. Saulo, Saulo, por que me persegues? Jesus não perguntou por que estivesse apresentando uma irritação, um descontentamento por isso. Não, essa pergunta tem um outro significado. Saulo, Saulo, o teu papel não é me perseguir, é me servir. E naquela pergunta do Cristo, ele foi desperto de tal forma, porque ele vinha, coitado, aflito, depois do que ele passou em Jerusalém. Depois do que ele perdeu a sua amada, descobriu que tinha sido o assassino do seu irmão, e caiu o seu castelo material, mas Jesus tinha preparado o castelo espiritual para ele, por isso que depois ele diz: eu fui crucificado com o Cristo. Porque na hora que ele pergunta: quem és tu, Senhor? Eu sou Jesus a quem tu persegues. Paulo se entregou, pessoal. Meus queridos irmãos, que frase magnífica! Senhor, o que queres que eu faça? Eu estou entregue. É a mesma frase de Maria de Nazaré, eis aqui a serva do Senhor. É a mesma frase de Moisés no Sinai, se entregando à vontade de Deus. Quando eu chegar no Egito, eu vou dizer que quem me mandou? Estou à tua disposição. Moisés não perguntou quanto ia ganhar, o que significaria para ele ir ao Egito libertar aquele povo. E o primeiro grande chamado foi Abraão, grande médium, que ouviu de Deus que ele precisava se reformular. Ler, lerá. Vai para dentro de ti. Vai para o teu caminho que eu vou te mostrar. E todos foram grandes instrumentos escolhidos do alto. Paulo também. Então ali se consubstanciava um projeto do Cristo, que hoje está, meus queridos irmãos, queiramos ou não queiramos, em nossas mãos. Não é porque somos os melhores, mas porque somos os mais responsáveis. Depende de nós totalmente hoje essa espiritualização do planeta, mas não uma espiritualização teórica, mas uma espiritualização consequência das nossas obras. Por isso que a doutrina espírita vem com esse papel de que fora da caridade não há salvação. E nós temos essa obrigação de levar isso para a prática. Porque é o que Jesus nos convoca. Não é só a codificação de Kardec, não. Jesus diz lá em Mateus capítulo 5: vós sois a luz do mundo. Brilhe a vossa luz diante dos homens. E por que é que a vossa luz vai ser brilhar diante dos homens? Como é que os homens vão reconhecer que a nossa luz brilhou? Mateus capítulo 5.
Brilhe a vossa luz diante dos homens para que eles vejam as vossas boas obras. Então, não é uma luz que brilha simplesmente. É o reflexo das nossas obras se transforma em luzes. Eu sou a luz do mundo, João 8,12. Brilhe a vossa luz diante dos homens. E Moisés disse, e Deus disse, para combater as trevas, exista a luz e rior, haja luz. Vai rir e a luz se fez. Então, essa luz universal que surge desde o versículo 2 do livro do Gênesis, que é Jesus entre nós, essa luz tem que brilhar dentro de nós. Já passou pela primeira revelação, já passou pela segunda e cai sobre a nossa responsabilidade. Não somos os melhores, somos os mais responsáveis. A gente tem que ter essa consciência, porque aí a gente vai ver que pouca gente lê lá no livro de Atos, capítulo 2, que todos eles assumiram a sua responsabilidade, a sua tarefa com o Cristo. E eles se reuniam, diz Lucas, o grande escritor do livro de Atos e também do Evangelho do seu nome, que eles viviam em comunidade, dividiam tudo que possuíam, realizavam suas orações, a distribuição do pão. Pedro curava indistintamente, recebiam pessoas de todas as naturezas, inclusive Estevão, como Gesiel, que vem lá de Corinto, naquela situação de quase morte, foi recebido na casa do caminho, que não era cristianismo. O cristianismo veio surgir depois, um ano depois, em Antioquia, sob sugestão de Lucas. Mas ele se chamava Casa do Caminho, porque Jesus disse que eu estou no caminho que conduz à verdade e à vida. Então, eles sucederam Jesus até no nome. O evangelho que eles viviam era o seu catecismo, a sua ordem que eles escolheram, as anotações de Mateus, que ainda não era um evangelho, mas viviam, sobretudo, liam a sua Torá, ou a Septuaginta, já traduzida para o grego, mas eles viviam o amor do Cristo na essência, vestindo os nus, dando de comer a quem tem fome, de beber a quem tem sede, curando os doentes, ressuscitando os mortos e conduzindo os espíritos sofredores, como Jesus lhes orientara no capítulo 10 do Evangelho de Mateus. Essa é a conduta de um espírita que conhece Jesus, a sua história, seu evangelho, e coroando todo esse conhecimento, como diz o espírito israelita no primeiro capítulo do Evangelho segundo o Espiritismo, Moisés iniciou a obra, Jesus continuou e o Espiritismo arrematará. Surge aí então, meus queridos, a casa espírita, né? E Pedro, que ali estava com seu grupo, seguindo tudo isso, Emmanuel nos fala da dedicação, da renúncia, porque ele deixou tudo. E que Jesus é que acompanhava eles sobre a assistência de Paulo, Estevão, que depois se integraram. Depois da morte de Estevão, Saulo é chamado, como eu já disse, e aí se consubstancia esse encontro de espíritos escolhidos por Jesus, inclusive Maria de Nazaré e os irmãos de Jesus se uniram também a essa comunidade em Jerusalém. Estevão e Paulo foram os grandes escolhidos para essa implantação magnífica do cristianismo. Só que tem uma coisa, eles corresponderam muito bem à escolha do Cristo. Uma pergunta que eu não posso deixar de fazer aqui é: e nós? Correspondemos? Estamos correspondendo? Ou ainda estamos esperando para corresponder? Ou ainda não nos entregamos a essa tarefa do Cristo? Como se entregaram Paulo, Pedro, Gesiel, agora Estevão, que como primeiro mártir acendeu em Jerusalém essa escolha pelo Cristo, e entregou-se totalmente à sua vontade. Nós sabemos que Cristo é a luz do mundo, mas Jesus é uma luz que está à nossa espera.
Nós muito. Existe um quadro que representa o Cristo iluminado e um barco cheio de pessoas navegando, simbolizando Jesus andando sobre as águas no mar da Galiléia e a aflição daqueles discípulos, que mesmo sendo discípulos dele, estavam todos inseguros. O mundo vive mais ou menos isso hoje. Jesus está nos convidando a todos os momentos para que nós possamos o seguir e servi-lo à sua causa. E nós o que temos feito? Ele já enviou tantos convites, essa pandemia é o mais recente, mas nós particularmente já tivemos outros, desculpe, outros convites do Cristo que precisamos corresponder. Precisamos acompanhar. Nós temos a nossa casa espírita, que é, na verdade, um refúgio, um oásis. Nós podemos representar a casa espírita como um ambulatório, onde recebe os doentes para a triagem, que é a nossa evangelioterapia, nosso atendimento fraterno. Depois vamos encaminhar esse doente ou para o hospital, para a cura espiritual, naturalmente, e depois também vamos encaminhá-lo à escola, porque a casa espírita é um hospital, um ambulatório e uma escola, porque ela acolhe, consola e depois esclarece. Esse é o papel da casa espírita, que nós não podemos deixar de esquecer que nós somos todos frutos de um encontro que tivemos numa casa espírita. Ninguém é diferente. Então ela funciona realmente como um oásis no deserto escuro da nossa existência, que sempre nos recebe, a grande maioria pela dor. Poucos vão à casa espírita com a preocupação de servir ou levar alguma coisa. A grande maioria vai buscar. Daí porque é interessante eu estar falando hoje para o pronto-socorro de Serra de Menezes, porque realmente a casa espírita também é um pronto-socorro. E é uma escola, né? E é um pronto-socorro e é um hospital. Então, tem essas três características. Como escola, nós vamos preparar aqueles que chegaram à nossa casa, aqueles que surgem. A juventude, as crianças, têm que ser estimulado nas casas espíritas, porque eles são os nossos sucessores. Infeliz daquele que vai embora e não deixa sucessores. Jesus foi embora, mas deixou seus apóstolos para sustentarem, junto com Paulo e todo o seu projeto, a escola de espiritualidade que todos nós vivemos até hoje. 2.000 anos depois, o projeto dele está vivo, porque ele soube preparar. Um dirigente de casa espírita tem essa responsabilidade. Eu sou dirigente de uma casa espírita, eu me preocupo muito com isso. Estou preparado para ir embora. Eu viajo, agora não pela pandemia, mas eu sempre viajei, sempre fui fazer seminários no Brasil, no exterior, em todos os lugares, sempre fui à Terra do Cristo, levando grupos de estudo. E a minha casa nunca fechou, graças a Deus. A minha não, que não é minha, nossa. Aquela que eu estou responsável por ela. Porque eu preparei um clima que, se eu for embora amanhã, ela vai continuar. Porque ela não depende de mim, ela já existia antes de mim e tem que continuar antes de mim. Por isso eu tenho que estimular a criança e o jovem que chega na minha casa para ser bem recebido, ser bem preparado. Porque o doente, quando chega numa casa espírita ou no hospital, ele vai passar por uma triagem, vai para o pronto-socorro, vai para o ambulatório, vai para uma semiologia para receber um diagnóstico. E depois ele é encaminhado para os setores. A nossa casa não pode ser diferente. Ele vai ser recebido, a gente vai conversar com o doente, vai saber, vai fazer um diagnóstico e vai encaminhar ele para diversos centros, vai para o tratamento espiritual, vai passar para aquelas semanas de preparos para fazer a sua terapia perispiritual, para poder depois ele ser encaminhado para o ESE, para o EAD, para o estudo da mediunidade. Então, para que isso aconteça numa casa espírita, que é um ambulatório, tem que ter gente preparada para receber quem chega. Como é que a gente se sente quando a gente chega, está doente, que vai em um hospital? Queremos ser atendido pelo rapaz da limpeza
ou por médicos e enfermeiras preparados e prontos para nos dar um bom diagnóstico, uma boa assistência, um bom tratamento. A casa espírita é essa mesma coisa, só que do ponto de vista espiritual, como ambulatório, como hospital e depois escola para poder deixar esse pessoal pronto para receber os que chegam. Isso é como é que você quer ser atendido? Por isso que quem vem na primeira vez na casa espírita, ele pode voltar ou não voltar mais, porque ele precisa se sentir acolhido na sua dor, na sua necessidade. E as dores espirituais são muito mais importantes e mais sérias do que as materiais. Às vezes a obsessão é muito pior do que qualquer doença mutilante, ou qualquer tumor agudo, ou qualquer abscesso, porque esse o médico drena, medica, põe um curativo, o paciente está atendido. Mas o espiritual não, sobretudo que ele nunca vem sozinho, porque nós sabemos que a grande maioria chega na casa espírita obsediado. Chega esse pronto-socorro obsediado. E os nossos irmãos aí, vocês de Aracaju, que tem essa casa magnífica com esse nome tão belo, pronto-socorro, Bezerra de Menezes, imagina que a equipe espiritual que tem nesse pronto-socorro. Que benefício quanto à luz, quanto alívio de dores. Quantos vão ouvir aquilo que Jesus diz: vinde a mim todos vós que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Porque o meu jugo é leve, meu fardo é suave. Esse pronto-socorro tem que ter injeção de amor, tem que ter abraço de acolhimento, tem que ter fraternidade entre os seus militantes, porque quanto mais unidos somos, o feixe de vara de Allan Kardec, mais forte seremos. Por isso, humildade no dirigir. O presidente de casa espírita não é o presidente da República, como diz o doutor Herculano Pires. O presidente de casa espírita é aquele que mais deve. Está na frente porque deve mais. E ele tem um rebanho que depende da sua acolhida, da sua direção, da sua fraternidade e do seu amor. E os que mais contribuem na casa espírita são os que trabalham, frequentam, estudam e procuram seguir um roteiro de fidelidade à doutrina espírita. Porque o espiritismo é algo diferente. Allan Kardec é o nosso codificador. Sem Kardec não há espiritismo, há mediunismo, há misticismo, mas não há espiritismo. Não somos contra nenhuma religião, nem temos nenhum preconceito religioso. Mas espiritismo é uma coisa e não espiritismo é outra. Então a gente não pode trazer questões pessoais, achismo, para dentro da casa espírita. Nós temos cinco obras: o Livro dos Espíritos, o Livro dos Médiuns, o Evangelho segundo o Espiritismo, o Céu, o Inferno e a Gênesis. Esse Pentateuco de Kardec é o nosso roteiro. E os espíritos como Emmanuel, André Luiz, Chico Xavier e muitos outros dizem: se eu fizer alguma coisa contrária à codificação, que não venha colaborar ou se oponha ao que fala Kardec e à doutrina espírita, fique com Allan Kardec. Então é preciso que nós tenhamos essa consciência que vamos acabar com o personalismo, com inovações dentro da casa espírita que não leva a nada. O centro que se desorienta, o que se afasta das orientações de Kardec, ele cai em situações de dificuldades, porque ele vai ter, adotar práticas anti-espíritas e vai enveredar por caminhos que não tem nada a ver com a doutrina. E é preciso que haja seriedade, trabalho, tolerância, aquele que Kardec, o triângulo de Kardec, que a gente sabe. Trabalho, solidariedade, tolerância. E a falta de vigilância na casa espírita, pelos seus dirigentes, pelos seus frequentadores, produz o orgulho e a vaidade. Não pode haver personalismo na casa espírita, não tem o maior e nem tem o menor. Eu me qualifico como o que mais deve. Porque quem sabe mais, quem tem mais experiência, tem que aprender a amar mais, a perdoar mais, a entender mais e a acolher mais.
Não é para ser servido que nós estamos aqui. O Cristo, que é o Cristo, lavou os pés dos seus discípulos e nós queremos o quê? Sermos ovacionados, sermos considerados superiores? Simplicidade, humildade, é isso que a gente aprende. Vejam, voltando ao que já falamos para vocês, o que acontece, o que aconteceu em Jerusalém. Pedro largou tudo e foi servir a Jesus. Ele não mandava. Quem dirigia praticamente a igreja de Jerusalém era Tiago, irmão de Jesus. Esse foi o grande sucessor de Cristo durante 40, 32 anos em Jerusalém. Todos, como disse Lucas, viviam harmonizados, em oração, distribuindo pão e servindo aos doentes, como Jesus tinha orientado lá no capítulo 10. Temos essa obrigação de não esquecer da regra de ouro da doutrina espírita, como diz o Espírito da Verdade. Espíritas, amai-vos, eis o primeiro mandamento. Espíritas, amai-vos. Espíritas, instruí-vos. Então, as duas, veja que para amar, você não precisa ter instrução. Porque a instrução, ela pode estar chegando agora, mas você já pode ter chegado da sua vida numa encarnação anterior. Chico Xavier não tinha o curso primário e foi candidato ao prêmio da paz. Prêmio Nobel da paz, como homem e amor. E ele não tinha o curso primário. A questão 780 do Livro dos Espíritos diz que geralmente o senso moral evoluído vem depois do conhecimento. Mas o conhecimento não significa que tenha que ser nessa existência, já pode ter sido na existência anterior. Então, o primeiro é amar, porque o amor não precisa de cultura. Tem muita gente aí de cultura que não sabe o que é amar. Cientificamente, eu falo como pesquisador e cientista, eu fico pensando, alguém se reunir, usar todo o seu conhecimento para produzir uma bomba de nêutron que só tem como objetivo tirar vidas. É contrário totalmente àquele que Deus nos deu. A vida é dom de Deus, se Ele nos deu, só Ele que pode tirar. Por isso que nós espíritas fazemos campanhas não contra o aborto, não contra a pena de morte, não contra a eutanásia. Nós fazemos campanhas a favor da vida. Porque quem é a favor da vida não tem oposição. Se você é contra a pena de morte, você vai ser contra aquele que é a favor. Não vamos discutir isso, vamos trabalhar pela vida. Porque se a gente trabalha pela vida, não há antagonismo, há soma em todos os sentidos. Os cientistas mais evoluídos amam a vida porque eles conhecem a complexidade que Deus colocou e o amor que Ele colocou numa flor, numa planta, numa fonte que nasce, numa árvore que cresce, porque tudo isso é vida. O Êxodo 20, quando fala não assassinarás, porque ele não diz não matarás, porque assassinar é tirar a vida daquele que não tem condições de defesa. É como o aborto, é como tirar a vida de uma árvore, de uma planta, de um animal. Isso é assassinato. Matar é quando você tirar a vida de alguém que pode se defender, fugir, se esconder, e você conseguir matá-lo, ou então você se defender para não morrer, aí é matar. Mas assassinato é tirar a vida de alguém que não tem direito de se defender. Amai-vos e instruí-vos. É a grande mensagem do Espírito da Verdade para todos nós. E o Espiritismo tem um papel muito importante na transformação desse planeta. Quando Kardec deixou solidariedade, como eu já falei, trabalho e tolerância, o que é um ponto muito convergente para aqueles que querem servir à causa do Cristo. Eu queria dizer a vocês que eu estou muito feliz de poder comungar com vocês esse momento a serviço do pronto-socorro do Dr. Bezerra de Menezes aí dos irmãos de Aracaju, porque eu tenho recebido muitas bênçãos do Dr. Bezerra de Menezes. Eu sou muito feliz por poder ter recebido dele tudo o que me levou hoje à doutrina espírita. Isso não me deixa melhor do que vocês. Eu estou apresentando aqui um preito de gratidão. Gratidão só tem quem merece, quem recebe, não é quem dá.
Eu estou grato porque eu recebi muito do Dr. Bezerra de Menezes. E quero agradecer a felicidade do convite de todos vocês. Continue sabendo que vocês têm uma responsabilidade muito grande com esta casa. Porque o serviço do Dr. Bezerra de Menezes, para quem sabe, para quem conhece, é imenso. Eu devo a minha vida ao Dr. Bezerra de Menezes, não só a vida física, mas a minha vida espiritual. Por isso, estar com vocês, comungando neste momento com esse projeto dele, me deixa cada vez mais feliz, gratificado. E gostaria de dizer a vocês, do fundo do meu coração, não se esqueçam da responsabilidade que todos vocês, como eu diria, equipe que hoje serve a causa do Dr. Bezerra de Menezes, que o crescimento virá com a humildade, com o trabalho, com a simplicidade. Deus não está nas coisas complexas, nem no orgulho, no egoísmo, nem na vaidade. A doutrina espírita deixa essa receita magnífica para todos nós. Humildade, caridade, trabalho. Ninguém é melhor do que ninguém. Aquele que sabe um pouco mais, ampare aquele que ainda não conhece o suficiente para auxiliá-lo a despertar. Estou muito feliz por esta oportunidade. Agradeço do fundo do meu coração estar com vocês e dizer a vocês que Deus os ilumine, Deus os coloque a força, a garra, o denodo e a perseverança a serviço do amor do Cristo pelo esclarecimento que essa doutrina magnífica deixa para todos nós. Que Jesus os abençoe, os ilumine e os conceda paz, tranquilidade e amor. Quem quiser ser o maior, seja o servidor de todos. Jesus de Nazaré. Muita paz para vocês. Que assim seja. Aqui, nesta casa eu me encontrei. Entrei e aqui dentro vi saída. Sim, foi nessa casa de amor que as benesses do labor cicatrizaram minhas feridas. Depois de muitos e muitos passes, estudo e a água da paciência, religar e religuei, filosofiquei, tomei ciência. Aqui, nesta casa de oração, orei, pratiquei o evangelho. Sim, foi nesse pouso espiritual que eu conheci a vida real, rompi de vez com um homem velho. Depois de muitas e muitas preces, palestras e a água da fé, religar e religuei. A casa quando é santa é posto de emergência, hospital de alma, dissipando dores, transcendendo traumas, frente de serviço que a todos levanta, pronto atendimento de Deus, oh Santa Casa Santa. Eu fiz amigos do peito, pessoas com quem posso contar. Atendimento fraterno, culto do Evangelho no lar. Sim, nessa oficina de Jesus, chorei cantando quanta luz, com as vibrações desse lugar. Depois de muitas e muitas quedas, me fortalecendo na fé, religar e religuei. A casa quando é santa é posto de emergência, hospital de alma, dissipando dores, transcendentes traumas, frente de serviços
nos levanta. Pronto atendimento de Deus, oh, Santa Casa Santa.